alguém. E aí, é Vitu versus Fortes e Fortes versus Vitu. E quem não gosta da Leste? É Vitu versus Fortes e Fortes versus Vitu. E quem não gosta de rap? Manda ele, caralho! Prefere usar Supreme ou Vape? Tanto faz que tem no ventre. Me importa, parceiro, porque eu sou perigoso, maloqueiro de verdade. Qualquer traje é estiloso. Mas você rimava desde o tempo que tava no ventre? Sim, porque o freestyle ele é pra sempre. Você não entende que você é um moleque. No dia do meu parto tava tocando um rap. Mas responde, você nasceu de quantos meses? 8, e sempre conversei com as paredes. Aí você entende o meu ponto de mensagem. Nasci de 8 meses e mato com ansiedade. Forte, você é forte na base ou no base? Em tudo aquilo que envolve fazer rap. E você ficou crazy, eu matei esse moleque. Eu sou tudo aquilo, personificação rap. Mas o que que você acha sobre a cultura? Eu acho que às vezes ela é muito dura, tipo a acupuntura. Sabe que vivo não te censura, porque às vezes eu rimo e ninguém me escuta, não há atadura. Só que o quadro, ele precisa de aquarela? Não precisa, ele pode ser preto, vermelho, amarela. Porque pega a visão que o seu verso é prematuro. Esquece a aquarela, o rap fez eu ver arte no muro. Então me responde, por que bota bordas no quadro? Bota a borda no quadro e também a borda em quadro. Você não entendeu que eu tô na pista, repentista. Dependendo de quem vê arte, não resume artista. Qual a direção da perfeição e do seu erro? Meu erro é o contrário do que é meu acerto. Não sei a direção, mas aqui sou residente. Não sei se é pra um lado ou outro, eu aprendi a seguir em frente. Sou forte, sabe cê não é forte. Vindo rima hoje, acabei com a pose. Tô tranquilo e lembre, vindo aqui pra sempre. Mas por que no kickback tu rimou rap com sempre? Porque eu sempre vou ser rap. Me mostro que eu tô na base pra matar os moleque. Eu não vou fazer pose, você é um arrombado. Sente poetas do topo, eu só sorri retratos. Você sorri retrato, tem algo pra te dizer. Tô concordando com sangue, merda, pagar cachê. Tu quer matar os moleque? Olha o que disse o menino. Os moleque eu não mato, os moleque eu ensino. Isso é verdade, a merda ela paga o cachê. Aí você me explica, eu sou sujeito homem. Por isso vários trappers encheram a geladeira. E o rap de mensagem segue morrendo de fome. Morrendo de fome, aqui a firma é forte. E eu vou te mostrar, não sou MC de suporte. Eu te mato na leste e te mato na norte. Quero que se foda o trap, eu sou pro trap até a morte. Ele é pro trap até a morte, mas que sorte. Só que isso é drill, ele trocou com Forbes. MC de suporte, eu sou questionável. Você grita e fala merda, é um MC insuportável. Não é insuportável, cê tá fudido. Insuportável deve ser meu sotaque no seu ouvido. Então pega a visão que agora tá na mágoa e pula meu sotaque, você quer um pouco d'água? Eu quero um pouco d'água, porque eu quero sim. Eu cansei de cachaça, ela não fez um rim. Se eu só quero água, você se orienta. Pra esse olho gordo me desce uma água preta. Vai pesado, e aí, vamos lá, hein, jurados? Resposta de vocês. Tá fazendo a contagem ali pra TV? Quando tiver ok, tá no ok, tá ok? Vamos lá. Jurados em 3, 2, 1. Vitu, para a próxima fase! Mas aí, muito barulho pro Fox Fabrilhão! Moleque monstro, certo?